Você já pensou que uma pose pode render muitas fotos? Muitas mesmo. Não estou falando de uma, duas, três fotos. Estou falando de talvez 10 fotos. Se você souber como, você consegue fazer render muitas fotos em uma única pose. E é isso que eu vou te mostrar aqui nesse vídeo hoje. Sou Bel Ferreira, fotógrafa de recém-nascidos. E no vídeo de hoje eu vou te ensinar a fazer render muito mais fotos com uma única pose. E nesse caso, eu vou usar duas dicas. Mas antes de contar essas dicas, eu quero explicar o motivo desse vídeo. Bom, eu não sei se já aconteceu com você, eu acredito que sim. Mas eu, principalmente quando eu comecei na fotografia newborn, eu tinha muitas dificuldades para realizar a sessão de recém-nascidos, fazer render fotos. Eu realmente não sabia o que eu podia fazer. Ao longo do tempo, eu fui descobrindo, vendo formas de utilizar mais acessórios ou de explorar mais os ângulos. Então, aqui no vídeo de hoje, eu vou usar duas dicas para você aproveitar a mesma pose e fazer render muito mais foto. E nesse caso, a gente vai usar a pose de ladinho. E como é que você vai fazer? Existem duas formas de você fazer render mais fotos. Uma delas é explorando o ângulo. Então aqui eu vou fazer uma sequência na prática com o bebê sem usar nenhum acessório, só explorando ângulo. E a outra é você explorar acessórios e fazer fotos diferentes com uma única pose. Vamos fazer isso na prática? A Mel já está posicionada na pose de ladinho. Então agora a gente vai fazer aqui a prática. Eu vou começar fotografando ela sem nada aqui, ó, sem nenhum acessório, só com a headband que ela já está. E fazer alguns ângulos para te mostrar o que você pode fazer com uma única pose, sem variação de acessórios ainda, tá? Depois a gente vai começar a variar os acessórios e ver a quantidade de fotos que a gente vai conseguir tirar dessa pose. E agora vamos fotografar. Eu vou pegar aqui a minha câmera, já tá tudo pronto, a minha luz, meu setup. Ih, acabou a bateria. Tudo pronto, minha luz tá pronta, meu setup tá pronto. E agora eu vou fotografar. Primeira coisa que eu vou fazer, eu vou fotografar aqui sentada mesmo. Foto número 1. Olha, já tá incrível. Eu já tenho a primeira foto garantida. Já tá aqui. Agora eu vou me levantar um pouquinho aqui. E vou fazer a foto número 2, um pouco mais de cima. E no ângulo mais diagonal. Eu vou fazer uma reta agora, só para mostrar a diferença da diagonal e da reta. É sutil, mas ela existe. E agora eu vou fazer uma bem na diagonal. Bem de propósito mesmo, só para ver ainda mais a diferença. Mas eu também gosto desse ângulo. Então temos aqui a primeira imagem que eu fiz sentada, a segunda imagem um pouquinho mais de cima, a terceira imagem na diagonal bem sutil, quarta imagem bem reta e quinta imagem bem na diagonal. E agora eu vou vir um pouquinho para a lateral aqui, vou fazer espaço positivo, espaço negativo, tô cortando o bumbum e o pezinho do bebê. Agora eu vou fazer uma bem de perfil e vou fazer uma mais de cima com um corte mais suave, cortando a barriguinha do bebê. Fechou. Aqui eu já tenho uma quantidade legal de fotos sem ter tirado, colocado, aliás, nenhum acessório diferente aqui na minha modelo, tá? No meu bebê. Agora, eu vou começar a repetir essa variação, só que agora utilizando acessórios nela. A primeira coisa que eu vou fazer, você tem que entender como é que tá o bebê nesse caso. Se o bebê tá tranquilinho, dá para permanecer mais um pouco assim, que tipo, ele tá agitado, ele tem um reflexo muito intenso, porque aqui, dependendo do que você joga em cima das costas do bebê, você pode ativar o reflexo de Galland. Então a gente tem que ir tomando esses cuidados. A primeira coisa que eu vou fazer, ainda vou continuar com a headband e utilizar só um wrap, que é o mesmo wrap da manta aqui, ó. É o mesmo tecido. Se você não tem Bel, eu não tenho o wrap da manta. Eu vou te mostrar duas opções aqui. Opção número 1, eu vou colocar ele aqui, ó. Eu tenho duas formas, tá? Aliás, várias, mas eu vou mostrar aqui. Colocando, só cobrindo aqui e deixando bagunçadinho. Nesse caso, eu não necessariamente vou fazer fotos dela inteira, porque quando eu cubro a perna e não consigo ver como a perna tá,
Isso me incomoda, mas é gosto, tá? Você pode fazer, vou fazer uma foto inteira e o corte só para você entender o que eu tô explicando. Olha quando eu faço pegando ela inteira e a diferença que vai dar se eu só fizer um corte aqui. Faz muita diferença. Então, eu particularmente, nesse caso, não gosto de pegar inteira. Como eu pegaria inteira? Só se eu fizesse isso aqui, ó. Deixar o pezinho aparecendo e jogar o wrap lá para trás. Aí é uma situação que eu gosto de fazer a foto aparecendo o corpinho todo do bebê. E aí dá muita diferença. Olha, dá muita diferença de pegar ele inteiro coberto, parece que ficou desengonçado o bebê. Então eu não gosto quando eu cubro e pego inteiro, eu gosto de pegar corte. Mas agora, aproveitando aqui, eu vou fazer mais um corte aqui bem de cima e não necessariamente vou repetir todas as fotos do jeito que eu fiz na primeira. Por quê? Porque quando você vai mostrar as imagens para os pais, normalmente eles tendem a escolher o que eles gostam mais. Por exemplo, se você faz uma sequência do bebê peladinho e repete exatamente a mesma sequência quando tem só um paninho por cima, ele vai escolher uma ou outra. Então você tem que tentar repetir a sequência de forma diferente. E é isso que a gente vai fazer aqui. Então eu tenho aqui, ó. Vou tirar esse aqui. Vamos supor que você não tem um wrap igual da manta ou alguma outra coisa. A gente vai aproveitar a manta agora. Tudo bem? Você solta? Vou soltar a manta lá em cima e aqui também, ó. E vou pegar essa manta e vou cobrir o bebê. E agora eu vou fazer um corte. Nesse tipo de coisa eu gosto de fazer corte. Ó. Vai dar um efeito um pouco diferente. Eu vou fazer duas fotos de cima, pegando o corte aqui do bebê. Olha que incrível que fica. E vou até pegar uma aqui mais de frente para mim mesmo. Amo a manta assim e o bebê cobertinho. Agora a gente vai colocar aqui de novo. Pode puxar bem essa porque ela é bem elástica, Dani. E agora eu vou mudar o acessório. Vou mudar completamente aqui o que eu tô fazendo. E aqui, percebam que eu não tô nem fazendo a variação da mãozinha, nem nada, né? Ela tava exatamente igual. Agora é que eu vou mudar um pouquinho. Continuando aqui com a mesma cor, vou adicionar um gorrinho. Agora eu adicionei os acessórios, gorrinho e ursinho. E ainda tá na mesma pose. Eu vou fazer agora outra sequência, ó. Eu fiz aqui um pouco na diagonal, sentada mesmo. Vou fazer reta, vou fazer de cima, ainda pegando o plano geral, e vou fazer um corte aqui. E aqui eu já paro. E agora o que eu posso fazer? Eu ainda vou trocar o acessório mais uma vez e fazer uma composição completamente diferente. Qual que é a ideia aqui? Não adianta eu ficar tentando achar soluções para fazer render mais fotos e no final essas fotos ficarem todas iguais. Então eu tenho que achar soluções para fazer render mais fotos e fazer com que essas fotos fiquem realmente diferentes. E agora eu vou colocar aqui, ó, uma combinação com azul. Esse azul tem salmão também e vai uma headband azul. Então ele vai ficar bem diferente. Quando que eu costumo utilizar cores assim? Quando em algum momento eu sei que isso vai ficar bem bonito no álbum, eu viro a página, eu tenho uma composição diferente. E em casos em que quando eu troco a produção, por exemplo, eu tenho cores que vão combinar com os outros acessórios que eu estou utilizando. Eu vou colocar aqui a headband nela. E agora eu vou colocar o wrap. O wrap eu tenho as mesmas possibilidades da primeira vez, ó. Só que agora, como da primeira vez eu deixei o bracinho bem aparecendo, agora eu vou cobrir um pedacinho aqui, o pezinho, lembra que eu gosto de deixar aparecendo para poder pegar essa foto inteira. Eita.
E aqui, ó, deixa eu ajeitar. Eu vou jogar ele bem para trás e vou puxando ele aqui, ó. Perfeito. Vou fazer aqui uma foto sentada. Essa composição vai ficar incrível. Incrível. E apesar de ser uma estampa bem florida e azul, ela fica muito bonita e fica sutil. Ela não ficou gritando aqui minha combinação. Vou fazer de novo a foto aqui mais de cima. Vou fazer uma foto de cima pegando todo o bebê. E agora, para concluir aqui, eu vou utilizar ainda esse wrap, só que agora eu vou deixar ele bem esticado, como se ele fosse uma cobertinha em cima do bebê. Ó, ele vai ficar bem esticadinho. Só tenta deixar um pouquinho mais abaixado aqui, Dani. Assim, isso. Eu vou fazer um corte, é só para ele não ficar o vácuo, sabe? Aí tá ótimo. E essa foto eu vou fazer de cima, porque se eu fizer daqui, vai ficar aparecendo um buraco, ó. Vou até mostrar. Fica aparecendo um buraco que eu particularmente não gosto. Então, essa foto, quando eu coloco cobertinha assim, eu gosto de fazer ela de cima. Sim. Isso. E ainda, vou agora fazer a bagunça aqui, que eu também gosto de fazer foto com ele desconstruído, porque dá mais volume e mais textura. Perfeito! Olha que incrível que ficou essa textura. Ficou maravilhosa, e apesar de ser estampa florida, como eu falei, ser azul com flores amarelas e salmão, ela ficou incrível e ficou sutil aqui nessas imagens. Então, agora, o que eu vou fazer aqui, ó, vou fazer uma retrospectiva desde a primeira imagem. A gente fez 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Essa eu não gostei, então não vou contar. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 fotos. Eu tenho praticamente uma sessão completa com o bebê numa única pose e numa produção onde eu variei os acessórios e os ângulos. Então você percebe, e olha só o que a gente usou aqui. Usamos dois wraps, duas headbands, um gorrinho e um ursinho. Não precisa de muita coisa, você poderia usar metade disso. O que eu quis mostrar aqui para você é tudo o que você pode fazer e de que forma você pode variar. Mas se eu conseguir ter quase 30 fotos aqui, diferentes, imagina se você não precisa, você podia ter metade disso e poderia ter uma quantidade muito razoável de fotos para fazer render uma única pose. Você consegue fazer render poses assim no seu ensaio? Se você ainda não faz, de que forma esse vídeo vai contribuir para os seus próximos ensaios? Deixa aqui no comentário, eu quero muito saber, eu quero saber se esse vídeo foi útil para você e eu espero que de fato você consiga agora fazer render muito mais fotos com uma única pose e com isso você consiga reduzir também o tempo de ensaio, né? Porque quando a gente começa a perder tempo numa pose, a gente começa a fazer com que o nosso ensaio demore muito mais. E a gente se vê no próximo, até lá!